botão. Ô, aquele peixe que tá lá em casa é qual? Caraca! Rodeia! Vem aqui. Hã? Eu sei quem é. Vermelho? O que você quer saber? Peixe. Não, eu tô preparando. Peixe. Ah, é um peixão. Hã? Peixão. Eu achava que então era Peraí, deixa o cara parar de voar.